Galerinha, nós de novo aqui, mais uma viagem de turismo. Só que não, né, Jéssica? Infelizmente, essa viagem que vamos fazer hoje não é uma viagem a passeio. Lógico, vamos passear também, porque a gente não é besta, né? Vamos aproveitar claro. O útil ao agradável. Mas o bonitinho aqui tá precisando ir ao médico. Então hoje pessoal, ele vai fazer um check-up. É isso aí, na virada do ano. Eu tive uma hemorragia no olho, um derrame ocular. E aí o médico me passou mais alguns exames do coração e a gente vai para Cuiabá. Cuiabá, cidade maravilhosa do nosso estado, a capital do nosso estado. E a gente chegando lá, nós vamos fazer algumas visitas. Isso mesmo, a gente vai aproveitar e dar uma turistada, né, gente? Isso, nós vamos lá em Bom Sucesso, 191 anos, um distrito na beira do rio Cuiabá. Comer um peixinho, depois também à noite nós vamos sair e se divertir num shopping que tem lá agora em Cuiabá, chama Shopping Estação Cuiabá. Vamos mostrar pra vocês. E o que será que aconteceu lá naquele Bom Sucesso, hein? Ah, o que será que a gente comeu lá? Menina, você tem que ver o que nós visitamos lá. Já é cultural, que é... É um patrimônio histórico. Isso, cultural. Onde o pessoal faz rapadura. Tá bom? Vem com a gente. Vem, confira. Se inscreva no canal. Curte, comenta, compartilha e ativa o sininho de notificações. Vamos com a gente mais essa viagem. Bom dia, galerinha, bom dia. Nós estamos aqui na Várzea Grande, na casa do tio Zonel e da tia Nair. É o nosso Uber aqui. E nós estamos indo para Bom Sucesso, na beira do rio Cuiabá, 191 anos de existência. Vamos com nós, se inscreva no canal, curte, comenta e compartilha. Famílias aqui vive disso, né? Da produção da rapadura. Vem com a gente, pessoal. Se inscreva no canal, curte, comenta, compartilha. Ó, manda um top aí, coloca um top aí, manda aí, vai. Alô, você! Pessoal, e nós queremos também agradecer a tia Nair, tio Zonel, pela estadia que nos deram
maravilhosa aqui em Cuiabá e também terá outras datas para eles nos proporcionar mais momentos como esses. Também falando do preço do rodízio, gente, é R$ 70 por pessoa. Quem come pouco não compensa, viu? Depois visitamos a Shalom. Olha só que imagens maravilhosas. Esse é um condomínio que está sendo criado especialmente para as famílias aqui em Várzea Grande. Lindo, lindo, com várias áreas de lazer. Veja as imagens. É isso aí, galerinha, e vocês viram o que a Jéssica disse aí, olha só a jardinagem aqui, gente, surpreendente, né? E como Altieri e Jéssica estão vivendo aqui aos 40, nós estávamos aqui e a Jéssica falou o seguinte para mim: eu quero ser modelo. Eu falei, então vira aí que eu vou fazer a filmagem, olha só, tanto que a Jéssica ficou chique. Que, olha só, menina, eu tenho uma deusa dentro de casa. Essa é a Jéssica, gente, vivendo aos 40 comigo. Se gostou, curte, comenta aí embaixo e compartilha. Não deixa de se inscrever no canal. E à noite, pessoal, a gente saiu para passear, né? Junto com o tio, o Isonel e a Tia Nair. E nós fomos até o Shopping Estação Cuiabá e Jéssica, como sempre, queria comer uma picanha na chapa, né? E tá aí, nós fomos escolher a picanha na chapa, que saiu na bagatela de R$ 79,00, vem acompanhado com mandioca, viu? Não esqueça. E Jéssica ficou feliz demais, olha só a alegria dela, porque essa daí gosta, hein, de comer. E se você não é inscrito, inscreva no canal, ajude a gente a chegar aos 2.000 inscritos. Vamos lá, pessoal, clica o dedo aí abaixo, é de graça. Vem com a gente. E chegamos aqui nessa seção que tem vários produtos de vários países diferentes. Pessoal, uma coisa é mais linda que a outra e vocês sabem como mulher é louca por comprar, né? Eu fiquei... entusiasmada com tudo, mas infelizmente a gente não pode levar tudo que a gente vê, né? Tem coisas de outras religiões, tem brinquedos, tem joias, semijoias, tem de tudo. E como a Jéssica disse aí, gente, tem cada coisa mais linda que a outra. E aí tudo que brilha a gente quer comprar, né? Mas não é assim, né? Não é todo o dinheiro que a gente tem, porque eu gastei tudo no médico. Então, pessoal, nós passamos por essas sessões aqui, ó. Tem desde Honduras, tem Guatemala, tem Bolívia, tem lá no Oriente Médio. E aí você sabe, né, como é que é. Mulher fica toda alegre vendo, olha só as essências, gente. Depois nós passamos pelas joias. Aí a Jéssica já queria um anel pra casar, gente. Pelo amor de Deus. Essas semijoias aqui, mais linda, mas você vê o preço, você tá doido. Pessoal, vendo esse parque aí, me deu uma vontade de ser criança novamente, que eu tive até que pedir um sorvetinho pro meu bem. Olha, vou te falar, viu? O sorvetinho tava maravilhoso, delicioso, mas com o precinho que ficou meu olho lá, tá? E
E é isso aí, gente. A Jéssica disse que deixou o olho lá. Esse aqui, gente, é o sorvete tailandês. Gente, você vê a maneira de preparar. Acompanha com a gente, olha bem. Ela tem essa parte onde ela joga ali. A Jéssica escolheu essa do bombom. Era bombom de quê mesmo, Jéssica? Bombom ouro branco. Isso, ela escolheu. Olha a habilidade. Eu acelerei aqui pro vídeo não ficar muito longo, mas olha a habilidade que a moça tem com o trabalho. Então ela faz ali uma pasta por cima, porque isso aí é uma placa gelada, muito gelo, gente. E logo após que ela corta todo o bombom que a Jéssica escolheu, ela começa a repartir e começa a fazer os cubinhos, gente. Olha o tanto que é interessante. Eu nunca tinha visto, né, a Jéssica, e ela toda maravilhada lá do lado, olhando, fazendo os cubinhos. Olha bem, depois de enrolar todos os cubinhos, elas vai para um recipiente com esses cubinhos, e aí a hora da gordice, né? Que começa. Põe um recheio disso, põe um recheio daquilo, põe um recheio daquilo. Cobertura, né? Ah, é, cobertura. E a Jéssica fica pedindo esse tanto de cobertura, gente, depois fica reclamando que tem que ir pra academia. E coloca eu pra academia. Olha a cara dela quando ela recebeu. Olha a felicidade dessa criança. Menino do céu. É isso aí, galerinha. E nós chegamos ao fim de mais um vídeo aqui no canal. E no próximo vídeo, nós vamos mostrar para vocês o Parque das Águas e a Dança das Águas. É isso aí, pessoal. Não esqueça de se inscrever, curtir, comentar e compartilhar e ativar o sininho de notificações. Até breve, pessoal. Tchau, tchau. Pastel assado de camarão com catupiry. Com catupiry. E a Jéssica de frango, porque eu tô com medo de ter alergia. Isso, e um café expresso. Já coloquei. Experimenta mais o recheio. Olha, filho. Gostoso. Gostou? A massa é meio dura, mas diferente, né, do que a gente costuma comer no interior. Muito bom. Vamos ver o preço, né? Gostou? Agora vamos ver o preço, né? Aqui fica aqui. Vou deixar o endereço aqui em Cuiabá. Quer tomar um café da manhã? Gostei. Um cafezinho aqui. Expresso. Amargo. É muito bom. O ambiente. Tá aí, pessoal. A experiência: R$48,18. Duas pessoas. Vale? R$48. É. Muito gostoso. É isso aí, pessoal. Quem quer luxar tem que gastar. Pessoal, tô dirigindo aqui no trânsito de Cuiabá, tem pra voz é grande. Nós saímos lá da. Como é que é o nome do restaurante? Bolo de arroz. Bolo de arroz. Aí, vocês viram aí o valor?
Aí passando aqui na calçada, a Jéssica toda assustada, porque pagou R$48 lá no... Aí ela viu assim, ó, salgado R$4. Ela, olha aí, meu bem, salgado R$4. Eu falei, pois é, né, R$4, né, na calçada, sol quente. É, não, tem que ver tudo isso, tem que ver tudo isso. Vamos com a gente, segue, curte, comenta. Aqui São Gonçalo, na beira rio, na Peixaria Primos. É, na Peixaria Primos. E agora eu vou mostrar para vocês aí os pratos legais aqui. Pensa num ambiente massa na beira do rio Cuiabá. Bem gostoso o ambiente, gente, fresquinho. É isso aí, pessoal. Curte aí com a gente, comenta, compartilha e não deixe de se inscrever. Deixa joinha. Vem com a gente. Uma entrada assim, quente, quanto? R$39,90? Uhum. Bolinho de peixe, tambaqui, muito bom, hein? Pra quem gosta, R$39,90, baratinho. Somente 10 ou 8? 10. Ah, delicioso. Super. Super. Aprovado, hein? Permegiano. Pra finalizar, então, vamos tomar aí uma cerveja cuiabana chamada Louvada. Vamos ver se é boa mesmo. Na primeira noite aqui em Várzea Grande, no Cristo Rei. Olha aí a moda no mundo. Acompanhado aqui do Serfilho. Nós estamos abençoados aqui, hein? Tomando uma torrinha aqui, agora vocês vão ver aí a despesa aí. Motorista do rolê! Ó, motorista da rodada aí, pessoal. Bom dia, galerinha! Nós estamos aqui em Várzea Grande. Hoje é um dia especial porque meu tio está completando 70 anos de idade. Vou mostrar para vocês agora. Palmeirense, aposentado no Banco do Bradesco. O cara tá podendo. E a tia comprou um pão de alho para ele, que ele mais gostava. Que tá aqui o pão de alho, vou mostrar pra vocês agorinha na churrasqueira que o tio vai preparar pra gente hoje, nesse domingão, né? Mas é, ele parece ter 70, mas não tem não, gente. Ele é mais novinho assim, ele tem uns 60. Tem uns 60? 58. 58, é. Eu errei pro 12. Arrumando o espeto e dizendo ele que é picanha. Dizendo ele que picanha barata igual essa aqui não tem. Fez um bolo pra ele, sabe? Então o problema, pessoal, é que eu não posso comer do bolo. Ô tia, cadê o bolo? Dentro do freezer. Aonde? Dentro
Vem cá, Leveni, vem cá. As condições físicas e meteorológicas. Olha aí. Tá vendo essas casquinhas aí por cima? Isso tudo é chocolate branco. Você né? Você não pode, que é só gordura. Não é gordura. Se fosse gordura, dá um jeito, né, tio? Ó, chocolate branco é manteiga e leite ninho. Então você não pode, além de ter açúcar. É, eu tô falando. Depois fala que gosta da gente, né, pessoal? Gosta, né? E aí, enrolado? Ah, né? O senhor fica bravo. Mas eu não sei por que ele tá ligado. Vamos lá dar um parabéns, um abraço. Ah, primo? Obrigado, primo. Fala, primo. Que Deus abençoe. Estamos em Cuiabá, Mato Grosso, nossa capital. É isso aí, pessoal. E hoje nós vamos fazer uma visita aqui e trouxemos um especialista para falar com vocês. Mas antes, não deixa de se inscrever. Curte, comenta, compartilha. E não esqueça de ativar o sininho de notificações. É isso aí, pessoal. Deixa o seu comentário. Olha que lindo aí, pessoal. Olha aí, ó. É, eu quero deixar claro aos inscritos que a questão aqui não é religiosa, e sim cultural, histórica, tá, pessoal? Vamos curtir com a gente e vamos ouvir essa história aí, desta maravilha, né? Eu sou muito curioso na questão cultural, então nós vamos neste museu, vamos lá ver o que o Cotier Filho vai mostrar pra gente. E hoje nós viemos visitar o museu junto com essa figura aqui, o Altier Filho. O que, que nós vamos visitar hoje aqui, Altier Filho? Hoje nós vamos conhecer a Igreja Santuário Eucarístico do Bom Despacho e também conhecemos o Museu da Arte Sacra, onde tem muita história da igreja, muitas relíquias guardadas do nosso antigo bispo Dom Aquino Correia, grande literário da língua portuguesa. É isso aí, pessoal. Vamos com a gente. E vamos visitar essa maravilha. Veja as imagens aí. Aí, pessoal. Então a gente está aqui na frente da igreja e ali o museu. Olha aí, ó, o horário de visita, quem quiser vir. É esse horário aqui, ó. De segunda a sexta, aos sábados e aos domingos. Tá aí, ó. Santuário Eucarístico Bom Despacho. Nossa Senhora do Bom Despacho. Quem foi Dom Aquino? Dom Aquino Correia foi um bispo e também diz que nas histórias foi um governador também, do primeiro governador bispo do estado do Mato Grosso, né? E ele fez grandes coisas, não só para o povo também, mas como pela educação, né? É, diz que foi apreciador da língua portuguesa. Né? Olha aí, pessoal, isso aqui é o equipamento da época, ó, da rádio. Rádio Bom Jesus. E você lembrei o ano, tia filha? Faz muito tempo. Olha lá, ó. Aí a história. 1956. Aquela, o pãozinho que faz para nós a nossa fé, que é o corpo de Cristo. E aqui as pessoas ficam em contemplação, em oração com o Senhor. Isso aqui é um candelabro, de sete braços,
dos picos. Todas as peças em 3D. Você pode ter visto. Aqui é um pouco do modelo dela antigo, nessas fotos. Hoje não está mais assim porque houve uma reforma, já mudou bastante para a utilização. Mas está aí a Catedral do Senhor Bom Jesus de Cuiabá. É a mais antiga. A mais antiga. Olha aí. Olha aí, pessoal. 1722. Oh. Um piso antigo. Eu da época. Aqui tem uma linha do tempo, pessoal. Ó. Olha aí. 1739, a construção da igreja. Em 1740, a educação. 1743, a primeira decoração da igreja matriz. 1754, a edificação. 1754, a construção dos consistórios. E aí vai, pessoal, ó. Aqui, ó. 1844. Olha aí. Restauração da edificação em 1903. É muita história aqui, hein, pessoal. Olha aí o piso, ó. Igualzinho o piso lá da igreja, rapaz. Lá da Santa Ana, lá de Chapada. Que legal. O sacrário é coroado por um elemento decorativo formado. E esse sino? É o que que é? Ele é o sino da catedral, que quando dava hora ele tocava. Ah, e aqui o relógio. Olha aqui pra vocês. Olha aí. Era da catedral? Isso é antigo. Ah, aqui explica. Aqui tem uma foto, ó. Olha aí. Olha onde esse relógio ficava. Tá vendo aí? Relógio da torre antiga da catedral. Hã? O que que tá falando aí? Relógio símbolo da torre antiga da catedral, autor empresa Vitaliano Michelini. Ah, isso aí é o autor do relógio. Século 20, ó. Vixe, Maria. Esse se chama as caixas? Que era feito para colocar as velas da Santa Missa. E esse aqui é o ostensório, que eu expliquei logo lá atrás. Aham. Tu coloca a hóstia e ficamos em adoração, né? Para a religião católica. Aqui eles acreditam que são o próprio Cristo, o corpo santo. Ô, tia filha, e esses castiçais aí é da época? Da época e são todos de ouro. Meu Deus, e a proteção aqui? Aqui é protegido? Sim. Porque senão o nego vem aqui roubar esse aqui, ué. Olha aí, ó, ouro, gente, ouro da época, ó. Olha, esse aqui que é o que você falou? Isso. Esse aqui? Esse aqui se chama ostensório. É onde fica a hóstia? Isso, coloca a hóstia pra ficar em adoração. E esse aqui são as sinetas, que toca na hora que o padre leva o pão. Esse é tocado. Nossa. É porque o uso da sineta era porque antigamente na Santa Missa era só rezada em latim. E muitos não sabiam o latim. E o sino servia de qual forma? De tocar e saber que era hora de ajoelhar. Ah, já era pelo sinal. Da época, amor. Dela. É, tem aí a data desse São Sebastião? Século 17. Século 17, olha aí, ó. Esse aqui é São Sebastião. Essa aqui é a Santa Rosa de Isso. Santa Rosa. São José de Botas. São José de Botas, tudo século 17? Tudo. Confere pra mim aí. Olha esse aí. Esse aqui cara. É século 18, ó. Que lindo, cara. Isso também. Eu fico pensando assim, a pessoa que criou isso na época. Agora vamos entrar num espaço muito especial, que era o quarto de Dom Aquino, onde ele fazia os seus poemas, os seus textos. Vai ser muito. Então, tia filha, aqui nós vamos conhecer e vamos ver a foto de Dom Aquino. Vamos ver Dom Aquino. Porque Dom Aquino é uma figura muito histórica aqui de Cuiabá. Isso, do Brasil inteiro. Brasil inteiro, né? Então vamos entrar aí. Olha aí, pessoal, ó. Aqui, pessoal, tem uma regra, né? Você viu a moça falando, não podemos ultrapassar essa linha branca, tá? Aqui... Olha aí, ó. Vamos lá, tia filha. Aqui é a escrivania de Dom Aquino Correia. Aqui está o missal que é usado para a oração da Santa Missa. Todas as orações,
os livros que ele lia para Jesus. Dom Aquino Correia foi o quarto ocupante da cadeira 34 na Academia Brasileira de Letras. Só para você entender o processo. Eleito em 9 de dezembro de 1926, na sucessão de Lauro Miller, e recebido pelo acadêmico Ataulfo de Paiva em 30 de novembro de 1927, e fundador do Centro Mato Grossense de Letras, atual Academia Mato Grossense de Letras. É autor de inúmeras e notáveis cartas pastorais, discursos, trabalhos históricos. Não, muito bom, muito bom. Francisco Tomás de Aquino Correia. Começar, ele já tem um nome muito cuidadoso, intelectual, né? Tomás de Aquino. Mas, então aqui, pessoal, a identidade de Dom Aquino, de abril de 85, né? E aqui, ó, o óbito dele, ó. Falecido no dia 22 de março, né, de 1956. Está todos os paramentos que celebravam isso. Nessa branca e dourada. Esse caso de isso aqui se chama casula romana, que é usado na missa. E era Dom Aquino Correia que utilizava. A dalmática só é usada pelo diácono. Né? E também é usada no tempo de que celebra algum mártir, no tempo da quaresma. Que é também uma dalmática, que é usada pelo diabo. A estola preta, ela é usada em funerais. E a dourada, que é no tempo de festa. E os móveis do Dom Aquino. Olha aí, pessoal. Essa cômoda aí deve ter quanto tempo? Guarda-roupa. Vou abrir aqui. Ó, espelho. Amor, o espelho não tem clareza. Olha, verdade. É. Aqui, ó. Isso aqui parece que é uma dama? É, jogar. Olha aí o joguinho de dama aí. A escova dele. Escova de dente? A cama dele. Pera aí. Essa eu quero ver. Olha lá, pessoal. Escovinha de dente usada pelo Dom Aquino. Aí ela aí, ó. A cama. A cama é interessante. Será? Não pode deitar, né? Pra gente ver. E aqui, tia Fih? Lembra quando a gente viu o nome Mocassim? Não, é daqui? O Mocassim era usado pelos padres, ó. Olha esse aí. Esse aqui, ó, tinha de cada tempo. Esse era o verde, é o tempo que nós estamos agora, que é o tempo comum. E esse é a solenidade, quaresma, o sapatinho dele para alguma reunião que ele fosse. Como é que é, Divi? Esse bispo já faleceu, chama Dom Henrique Soares. Uhum. E o povo conta a história que ele era muito semelhante a Dom Aquino Correia. Vamos pegar uma foto aqui mais perto. Essa aqui. Essa aqui, mostra ele ali do lado. Põe a foto aqui. Vamos ver. O que vocês acham, pessoal? Ó. Parece mesmo, hein? Né? Esse aqui é quem? Esse que você mostrou no celular, tia? Dom Henrique Soares. Dom Henrique Soares. Faleceu há pouco tempo, né? Pouco tempo. São Francisco também. Olha aí. Olha aí. Que era o século 17. Né? Aham. A Jéssica aqui, a gente tinha uma fotinha. Não, gente, eu tô falando a questão histórica aqui da situação, tá? Então, se você olhar aqui, essa madeira é do século XVII, foi entalhada. Olha ali, pai. Esse aqui que era usado como luz. A luz, né, que tinha era isso aí, né? Enchia de coisa, de... combustível. Era azeite, não é isso, não? Isso, azeite. Eu acho que era azeite. Olha aí, isso é uma viagem mesmo no passado, né? Hoje o povo está acostumado com tecnologia. Aos instrumentos musicais. Olha aí, pessoal. Olha aí o piano. Olha aí, pessoal. Isso aqui é um órgão? Parece, não tem uma plaquinha aí? Olha. É um órgão. E tem o órgão de fole também.
Isso é um órgão. Quem conhece aí, comenta aí. Olha aí a marca dele. Ela é utilizada pelo canto gregoriano. Olha aí. Século 20. Olha aí a marca. Quem conhece aí, comenta. Eu sei que tem muita gente que assiste o canal que conhece de marca. E aqui, olha aí. Muito pessoal, bom. Olha a história desse artesão aí. Clínio de Moura. Olha aí. Nascido em Várzea Grande, à margem direita do rio Cuiabá, em 1928. Olha aí, era artesão, né? Olha aí. Olha aí. Essas esculturas aí, tia filha, criada por ele? Isso, tudo por ele, na cultura popular. Na gente, cultura popular. Aqui tem um sótão. Olha ele aí. Tudo criação dele, gente. Aí aqui tem um sótão aqui. Aqui a história de São Gonçalo é muito engraçada. São Gonçalo. O povo tem muita devoção a São Gonçalo, porque a história de São Gonçalo é o seguinte, que diz que ele tocava muito viola de coxo para interter o povo para eles não saírem no mundo e pecar. Aí ele tocava sua violinha de coxo. E por isso o povo cuiabano. É, porque já é cultura cuiabana, né? Isso. A viola de coxo. Olha aí. São Cosme e Damião. São Cosme e Damião. É século 20, né? E a Nossa Senhora Auxiliadora em cima. Muitas esculturas, né? Olha o monumento. Cara, eu fico pensando o seguinte, quantos anos já tem e quantos anos isso ainda vai durar, né? Olha aí que coisa mais linda, cara. É uma arte. Pessoal, eu tô olhando um acesso restrito aqui e olha aquela parede ali. O que que vocês acham? Será que de que ano é essa parede? Rapaz... As pessoas, elas ficam presas a religiões, né? E esquecem de vivenciar a história. Olha aí para vocês verem. Eu estou pisando em um local em que teve uma história contada, né? Se vocês viram o vídeo todo, vocês observaram que aqui também, além de ser uma das escolas, seminário aqui também foi um local que ficou o exército, né? Porque aqui é um lugar alto. E aí, olha a situação, né? Coisa mais linda, olha aí.
pessoal, nessa visita aqui no museu em Cuiabá, a gente visitou aqui um local onde estão os pertences que João Paulo II, Papa, usou na visita aqui a Cuiabá. Isso mesmo. Gente, é umas peças assim muito nobres e o lugar a gente se sente bem em paz mesmo, é bem gostoso. Você vai acompanhar aí um pouquinho do que ele vestiu, onde ele usou, onde ele passou e um pouco da história dele. João Paulo II, quem ele era, qual era o nome dele, certinho? Vem com a gente, curte, comenta, compartilha. E não deixe de se inscrever. É isso aí, vivendo aos 40. Olha aí, gente, ó. Sala do Papa João Paulo II. Que figura, né? Aqui, ó. Tem tudo quando ele vem em Cuiabá. O Papa? Isso, aqui é a casula que ele usou quando ele vem em Cuiabá. Ah, aqui é o que ele usou aí. Ele veio aqui em 1991. Aqui tem as fotos quando ele vem em Cuiabá. Ele beijando o sol, tudo assim. Aqui essa chama cátedra naquele jogo quando veio. E o nome dele é. Porque quando você chega à função de um papa. O nome dele é Botti. Ah. Ele é de Polônia, da Polônia. Ele tem uma história muito bonita. Carol Joseph Otila. Votilha. Nem sabia disso, acredito? Tem uma história. Um homem muito. Tem uma história muito triste. E esse aqui foi ele no fim da vida, né? Sim. Que ele morreu em 2011. Aqui tem a história um pouco. Ele estava na Segunda Guerra Mundial. Thank you.
estamos em Cuiabá, capital de Mato Grosso. Isso mesmo, hoje é o aniversário da nossa querida capital. Nós estamos aqui no Parque das Águas. É isso, já... maravilhoso, você vê as apresentações, vocês vão ficar... Tem uma atração mais linda que a outra. É isso aí. Ó, ó lá atrás. Olha só que lindo. Isso aqui é só um spoilerzinho para vocês verem tudo que rolou nesse vídeo. Top, curte, top, comenta, top. Compartilha. E não deixe de se inscrever, deixa o like. Tem pista de caminhada. Logo mais vai ter um show de luz ali atrás. Ciclovia, tem aluguel de patins, patinete, bicicleta e várias outras atrações. É isso aí, vai curtindo aí, comentando, compartilhando aí. Vivendo aos 40 com a Jéssica. Gente, agora tem uma atração aqui no Parque das Águas que é um show de luzes com águas. Eu não sei te explicar bem. Agora a gente está aqui numa apresentação que acho que já começou, né? Chegamos um pouquinho atrasado, que a gente estava dando uma volta no parque. E é grande pra caramba. É, vai ver aí a metragem do parque aqui, o tamanho que é. Mas é top, gente. A gente andou, foi assim, tem muita coisa, né? Tem bastante coisas de águas, né? As famílias vêm pra cá, faz até chá de revelação, vocês viram aí. Né? Chá de revelação, piquenique, não, é bem interessante. E como hoje é 304 anos, vai ter essas apresentações aqui, entendeu? Então tá muito legal. Acompanha a gente aí, curte, comenta. Compartilhe e não deixe de se inscrever. Se inscreva no canal, ajuda a gente. Aí, pessoal. Chegar aos 2 mil, tá quase lá. 4K, eu ia falar 4K. 2K. Ai, quem me dera 4K, né, meu bem? É verdade. A orquestra do SESI e este coral maravilhoso que vai nos encantar nesta noite de hoje em comemoração aos 304 anos da nossa querida capital mato-grossense, Cuiabá, e também celebrando a Páscoa. Senhoras e senhores, os nossos aplausos! Eu vim de lá pra cá.
Senhoras e senhores, a edição desta noite tem dupla comemoração. Além do aniversário da querida Cuiabá, comemoramos amanhã uma data especial no calendário cristão. Senhoras e senhores, com vocês, a Orquestra do SESI Mato Grosso. Maestro convidado Jefferson Neves, solista Vera Capilé, em homenagem à nossa Cuiabá com o hino de Cuiabá.
Música.